Sérgio Savará, essa TV Negritude, e início das festividades do aniversário de Cartão. Lembrando que eu falo em nome do Spot Leader, lanche do tamanho da sua fome. Solução saúde, preciso de uma cadeira de roda, uma bengala ou coisa parecida. Ligue lá, fale com o Figueirão e a Luciana, que sempre tem um bom serviço para você. Gosta de ser automecânica, seu carro, sempre em boas mãos, 997-33-635. Também agradecimentos ao vereador China Calabresa. We'll be right back.